Boa noite, Cris. Tá me ouvindo? Eu não tô conseguindo te ouvir. Agora, Andressa? Agora sim. Tirei o fone aqui. Pessoal, como é que tá o som aí? Só nos deu um positivo se todo mundo tá ouvindo. Todos conseguindo ouvir a nossa transmissão? Vamos aguardar. Agora tá boa a transmissão. Andressa, boa noite. Seja bem-vinda à nossa live, então, aqui pela JCI Rodeio Bonito, onde a gente te convidou hoje para você trazer um pouquinho de informações, tirar algumas dúvidas a respeito da pandemia, né? Onde a gente está enfrentando, todos juntos, unidos, enfrentando essa pandemia. E a gente queria, então, que você contasse um pouquinho para a gente da sua formação, da sua história, faça então a tua apresentação a respeito da live de hoje, que vai ser prevenção e cuidados contra o coronavírus. Então, boa noite, Cris. Uma boa noite muito especial a todas as pessoas, a todos os nossos companheiros que já estão nesse momento nos assistindo. Então, eu sou acadêmica do nono semestre do curso de enfermagem da URI de Frederico Westphalen. Estou na fase final da minha graduação. Então, estava no estágio final na cidade de Passo Fundo, mas então, com toda essa pandemia, tive que retornar para Rodeio Bonito. Estamos aguardando ver como que se vai, então, isso tudo vai se prosseguir, para que a gente também consiga retornar. Então, de antemão, quero agradecer a tua presença e também a da presidente Carla, que me convidou alguns dias atrás para que isso fosse acontecer. E quero agradecer ela também, a todos os companheiros que estão nos assistindo, e dizer que eu já faço parte da JCI há algum tempo. Quando eu estudava, então, na Escola de Ensino Fundamental, eu tive a oportunidade de participar dos projetos que a JCI oferecia, oratória nas escolas, debates. Também fiz parte do vereador Mirim, sendo que consegui ser campeã do projeto Oratória nas Escolas. Então, com certeza, isso foi muito positivo para mim e para toda a minha vida. Já participo, então, a JCI como algum tempo, como já comentei, ano passado, fui tesoureira, então, no ano de 2018, fui distintivada na tua presidência. E em 2019, então, fiz parte da JCI, do Conselho Diretor, sendo tesoureira no ano que a Camila era presidente. Com certeza, a JCI só me engrandece nos meus conhecimentos e sou muito feliz em poder participar e estar aqui ajudando cada vez mais. Que maravilha, Andressa. A gente que agradece a tua colaboração voluntária. Então, a gente entende que a JCI é uma organização, uma formadora de líderes, formadoras de pessoas que estão dispostas a ajudar voluntariamente a desenvolver a nossa sociedade, a criar mudanças positivas. E assim como a JCI também já te trouxe formação, hoje a gente vai aproveitar todo o teu conhecimento, toda a tua experiência também profissional, já que você estava, né, fazendo um estágio dentro do hospital e também viu muita coisa iniciar, muita coisa acontecer nesse enfrentamento do Covid-19. E eu queria que você já explicasse para mim, então, Andressa, assim, de onde surgiu esse termo Covid-19, de onde se originou esse vírus e como que ele chegou até o Brasil? Então, o Covid-19, ele significa coronavírus disease, que então é a doença do coronavírus, e o 19 do Covid significa então o ano de 2019, que todos nós sabemos então que surgiu na China, com seu primeiro caso dia 31 de dezembro. Então, a partir daí, o Ministério da Saúde nomeou que isso passasse a se chamar coronavírus ou Covid-19. E é o coronavírus, todo mundo teve até uma confusão ali com a corona, né? Até teve uma pesquisa nos Estados Unidos que tem a cerveja Corona. Com Tem alguma certeza. relação o coronavírus com a cerveja Corona? Não tem nenhuma relação. Inclusive, surgiu muitos boatos e tal sobre isso, mas o Ministério da Saúde descartou essas possibilidades. Então, era pelo vírus mesmo.
E a questão do corona seria pelo motivo de o vírus se parecer uma coroa, né? Então, por isso, olhando em microscópio, ele se parecia uma coroa. Então, por esse motivo, passou a ser chamado Covid-19, ou então, coronavírus como Pelo é conhecido. formato. Isso aí. Ok, Andressa. Eu gostaria, Andressa, de questionar que você esclarecesse, porque a gente ficou um pouco confuso quando o vírus começou a se manifestar. Em primeiro lugar, quem são de fato as pessoas que correm mais risco de adquirir, né, de enfrentar esse vírus com mais sensibilidade? Quem são as pessoas de risco? E realmente, quais são os sintomas? O que que acontece? Porque a gente fica confuso. São os mesmos sintomas de gripe? A tosse é a mesma? O espirro? O que que de fato, então, está como comprovado como sintomas do coronavírus? Então, assim, Cris, de acordo com a Organização Mundial da Saúde, os pacientes que apresentarem sintomas ou que foram diagnosticados com o coronavírus, 80% deles são pacientes que vão ser assintomáticos. O que significa isso? Pacientes que não vão apresentar sintomas. Ou seja, se tiver 100 pessoas contaminadas, 80 delas serão assintomáticas, não irão apresentar sintomas. Desses 80%, a gente tem 20% de pessoas que vão necessitar de atendimento hospitalar, que vão apresentar sinais e sintomas e que vão precisar ser internados. Desses 20%, 5% vão precisar de ventilação mecânica. O que que significa isso? Suporte ventilatório. São pessoas que vão precisar serem entubadas para que consigam respirar. Tu me fez a pergunta, do que pessoas que estão mais prepotentes a apresentar Suscetíveis. isso, mais suscetíveis à doença. Então, são os idosos e os doentes crônicos, que eles já têm uma susceptibilidade muito maior em apresentar a doença ou adquirir a doença, porque de alguma forma ou de outra, eles já têm alguma dificuldade ou algum problema pulmonar com que faça que eles adquirem essa doença mais rapidamente do que qualquer outra pessoa. E, inclusive, esses doentes crônicos e essas pessoas. E esses idosos são as pessoas que entram, então, nos 20% que eu acabei comentando que o Ministério traz. 20% a probabilidade de precisar de internação. E não nos 80% que não serão assintomáticos, né? Então, E talvez a como. gente pode estar com o vírus e não E não apresentar saber. nenhum sintoma. Isso aí, a gente pode estar com o vírus e não apresentar nenhum sintoma. Antes você me questionou também a respeito dos sintomas. A tosse é a mesma de uma gripe? Sim, porque a gente tem aquela tosse expectorante, né, que é uma tosse com catarro, aquela tosse carregada, e a gente tem a tosse seca, que também é um sinal de gripe. Então, a tosse seca entra sim nos sintomas, do Covid-19. Ok. Além de a gente ter esses sintomas iniciais e a gente ter também essa predisposição a talvez não apresentar sintomas do vírus, quais então que são os cuidados que a gente vai ter que ter como medida de proteção? Se talvez eu posso, por exemplo, eu posso estar com o vírus e estar convivendo com outras pessoas dentro de casa. Talvez Sim. em mim eu não vou sentir, eu não vou ter sintomas, então você é uma pessoa assintomática, mas eu posso estar com os meus. No meu caso, eu moro sozinha, né? Mas eu tenho os meus pais que eles estão no interior e a gente, inclusive, está evitando de se encontrar para justamente uma modalidade de proteção, porque eu posso estar com o vírus, não ter esses sintomas, mas mesmo assim eu posso transmitir ele para outra pessoa. Com certeza, a gente pode transmitir. E hoje, aquilo que a gente traz, então, de como, quais são as formas de proteger? Tudo começou, por um decreto, né, que a gente teve do governo federal, do governo estadual, e que também a gente tem nos nossos municípios, que é toda aquela questão do isolamento, para que não se dissemine. Então, muitas pessoas me dizem, ah, a gente começou cedo, ou já começamos tarde, ou agora que deveria se começar. Mas assim, a proteção, ou seja, aquilo que foi parado e que não teve um avanço até aqui, por esse motivo que não teve, porque foi parado com o tempo. Então, o que que a gente deve fazer? A gente deve lavar as mãos, até a altura do punho, aí, com água, sabão. Aí entra também, Cris, a questão do álcool gel.
As pessoas precisam entender que o álcool gel, ele vai fazer uma barreira, ou seja, vai fazer uma proteção. Mas o álcool gel vai inativar o micro-organismo. Ele não vai limpar ou matar o micro-organismo. Então, por esse motivo que a gente deve lavar as mãos com água e sabão para que isso aconteça. Mas também o álcool em gel, quando não há, a gente não consiga ir lavar as nossas mãos, o álcool gel vai inativar, ou seja, vai amenizar. Então, se vai ser inativo, vai ser benéfico da mesma forma. Mas isso precisa ficar bem claro para a gente, que o álcool gel não substitui a lavagem das mãos. A gente tem que cuidar também ao tossir ou ao expirar, para que a gente não dissemine, que a gente tape a nossa boca com um lenço, enfim, ou até mesmo no braço, para que isso não se prorrogue. A gente tem que manter a distância, como está acontecendo, até no nosso município está acontecendo isso em alguns locais, de 2 metros de distanciamento das pessoas. A gente precisa evitar os beijos, os abraços, os apertos de mãos. O nosso celular também é um grande contaminador disso. Então, a gente precisa também, a gente também precisa higienizar o nosso celular com muita frequência, porque às vezes a gente não dá importância, né? Mas vamos dizer, eu vou no supermercado. Vai no supermercado, toca em todas as coisas do supermercado, passa no caixa, abre o carro, sai do carro, abre a porta da casa, pega o celular e assim vai. São muitas coisas que a gente acaba fazendo e não dando tanta importância. A gente precisa manter também os ambientes arejados, ventilados, para que o ar circule, para que não seja um espaço muito fechado, com que facilite a criação, então, dos micro-organismos. Evitar a circulação nas ruas, nos locais que a gente frequentava. Então, a gente precisa diminuir esses locais. Tem bastante medidas de proteção, como a utilização das máscaras, pelo que eu vi. Agora, o Ministério da Saúde também vão lançar uma... As máscaras são eficientes, Andressa? Todas as máscaras são? São, tirando as que os profissionais de saúde precisam utilizar em espaços fechados e hospitais, as outras máscaras que o pessoal está fazendo, está adquirindo com tecidos, as descartáveis, de alguma forma ou de outra, é benéfico para cada pessoa que está utilizando, entende? Então, isso é muito importante também, a utilização, e parece que vai se vigorar, então, que todas as pessoas precisam usar. Que se ocorrer, alguém está caminhando na rua e não estiver utilizando, vai, então, aparecer uma multinha e tal, o pessoal aí vai ter que se adequar nesse momento a tudo isso. Tem também, Cris, uma questão muito importante, a questão da alimentação saudável e de dormir bem à noite. Isso faz com que a imunidade da gente permaneça alta também. A questão da qualidade de vida é muito interessante. Até a gente vê muitas pessoas agora fazendo atividade física em casa, o pessoal postando bastante atividade, isso é muito motivacional e ajuda bastante, porque a gente necessita disso. Às vezes, eu tô fazendo a quarentena, modo de dizer, né? Mas assim, a gente precisa se igualar a essas coisas e ter rotinas que a gente tinha antes. Porque com certeza isso faz com que ajude sim a qualidade de vida das pessoas. Muitas vezes a gente acha, porque não tá dando, não pode. Mas alguma coisa em casa a gente sempre tem para adaptar, né? E isso é muito fundamental também. Com certeza, e não só na questão da imunidade, não só para combater o coronavírus, né? Então, a gente tendo uma saúde, a gente se cuidando mais, a gente está se alimentando melhor, de forma mais saudável, praticando exercício físico, tendo os cuidados com a higiene básica, isso é fundamental para combater qualquer virose, qualquer gripe, qualquer outro tipo de vírus que pode vir nos atacar, né? Então, a gente tem muitos casos no país com relação à dengue, né, Andressa? Muito. Acredito que também é tá ficando um alerta, né? Não tá sendo tão divulgado quanto o coronavírus, mas a gente sabe que o nosso país está enfrentando uma epidemia bem grande e a gente precisa manter os nossos cuidados. Então, se a gente tiver com uma saúde e uma imunidade mais elevada, com certeza só terá benefícios, né? Justamente. A gente tem até alguns casos aqui próximo a nós, né? Palmitinho, o pessoal tá com altos números de coronavírus para uma população que não é tão grande, né? Então, com certeza, isso também nos preocupa muito,
Porque como é tão próximo de nós, é, o mosquito foi diagnosticado, estava se deslocando e vindo aqui. Vários casos tem palmitinho de dengue, né? Dengue, tem vários casos não confirmados de dengue. Não, de dengue. Nós estávamos comentando da dengue, tem vários casos confirmados. É, então, também são medidas que a gente tem que ficar atento, né? Porque a gente tem outras epidemias que também estão acontecendo simultaneamente no nosso país. Então, a gente vê perto da gente, né? Com certeza. Cris, eu gostaria de falar um pouquinho da maneira de transmissão. É, a gente escuta muitas formas das transmissões, de como que elas são passadas. Então, assim... É, nós precisamos ter algum caso, obviamente, né? Ninguém vai pegar coronavírus sem nada chegar até aqui. Mas, assim, a gente sabe que a gente tem muitas coisas que se deslocam de outros municípios e que vêm até a gente. E a gente não consegue, então, compreender como é que está o caso daqueles municípios. Então, assim, a gente precisa, em primeiro lugar, ter contato com alguém que está infectado pela doença, né? Que tenha a doença. Estando também nos 80% assintomáticos. A pessoa também pode ser um transmissor. Mesmo ela não apresentando diagnóstico e tendo diagnóstico confirmado ou apresentando-se com sem ela saber que seria dos 80% assintomáticos que o Ministério traz, a pessoa também é um possível contaminador. Então tem toda essa questão. Aí temos os apertos de mão, os abraços, as gotículas da saliva, por isso é muito importante a utilização das máscaras também, o espirro, a tosse, e já temos alguns dados, então, que isso é mais relevante para os profissionais que atuam nos espaços que vão chegar pacientes contaminados. O escarro do paciente, o catarro, já está sendo também como um modo de contágio para os profissionais, né? Então, por isso, de toda a questão do cuidado e... de todo aquele capote, aquelas roupas que os profissionais estão usando por esse motivo, porque eles podem também contaminar. E muitas vezes eles que trabalham, estão trabalhando, saem, vão na rua, pegam ônibus, enfim, que é a realidade de cidades grandes mais, né? Vão para casa, têm um filho pequeno, têm pais, às vezes idosos. Então, isso é muito preocupante. E para se ter diagnóstico, se leva alguns dias. Então, você vai apresentar sinais e sintomas. Se você não apresentar sintomas de precisar ir ao hospital, enfim, por isso que se pede para que as pessoas fiquem em casa, por esse motivo. Porque se elas precisarem se deslocar e terem contato com mais pacientes, a probabilidade com mais pessoas de desenvolver é muito maior, né? Então, por esse motivo, a respeito da confirmação, é que as pessoas devem se permanecer em casa. E a respeito do exame, de como é feito, como que se tem diagnóstico do coronavírus? Primeiramente, é um profissional da área da saúde que precisa, obviamente, dar esse diagnóstico. Possivelmente um médico, né? É feita uma coleta de exame e esse exame, então, é mandado para um laboratório que a gente chama de LACEN, que os exames daqui, do Rio Grande do Sul, vão a Porto Alegre, então, para esse laboratório. Ele tem um prazo de 72 horas para envio do diagnóstico. E aí, então, aquele que necessita ou suspeito que apresenta sinal e sintoma, ele já está sendo internado no hospital, né? Ele vai se manter lá todo esse tempo, até o possível diagnóstico, em auxílio, vai ficar exposto a várias coisas onde os profissionais vão estar dando esse suporte para essas pessoas. E aqueles que apresentam algum sinal e sintoma e que estão em seus domicílios, que permaneçam, que não tenham contato com outras pessoas, que com certeza vai fazer bem para eles e muito bem para a população também. Uhum. Por que você vê, assim, Andressa, ao seu ver, que você já esteve dentro do hospital e até estava agora em Passo Fundo, e quando você recebeu a notícia que a gente, né, teve que entrar em isolamento, realmente, entrar em quarentena, o porquê que você vê que é tão importante realmente a gente ficar em casa? Muitas pessoas estão pedindo, nossa, mas assim, a gente está aqui numa região que a gente não tem nenhum caso. É, realmente não tem nenhum caso, não está diagnosticado. Mas como você ressaltou, pode acontecer das pessoas estarem portando o coronavírus e não apresentarem sintomas visíveis.
Além de tudo isso, por que é tão importante, então, o isolamento social como medida de proteção? A gente entende tudo aquilo que a gente se reguardar é difícil de passar para alguém, né? Então, o isolamento social também é dessa forma. Toda a questão do se cuidar, do ficar em casa, do não ter contato com as pessoas, não faz só bem para a gente, faz bem para a humanidade. Porque nós temos que pensar aqui, se nós sairmos de casa, nós disseminarmos esse vírus, como eu comentei, nós entrando nos 80% da população assintomática e nós passarmos para pessoas, termos muitos contatos com pessoas idosas, com doentes crônicos, e eles apresentarem esses problemas e precisarem de atendimentos hospitalares, com certeza, gradualmente, o número vai aumentar. E isso aumentando, nós precisamos compreender que a gente não tem leitos suficientes para atender todo mundo. Então, o que nosso mais... Nosso hospital não teria capacidade de atender uma alta demanda. Hospitais aqui da região nem comportam tanto isso, né? Mas indo para outros lugares, outros centros, se inventar dar um surto muito grande aqui, que na nossa região ainda não há tantos casos confirmados, com certeza não vai ter, né? E o que mais, Cris, me chama a atenção é que tem um dado também do Ministério da Saúde que diz o seguinte, a quarentena, então, ela é uma medida de isolamento. O que que ela reduz? Ela reduz de 31% a 63% o número de mortes pelo coronavírus. Então, pensando nesse dado que o Ministério traz, é muito importante o isolamento social e as pessoas precisam compreender que ainda o isolamento é a melhor forma. Não somente para a gente não disseminar, mas para a gente cuidar da vida do outro e dar atenção e amor ao outro, porque todo mundo merece viver também, né? Então, muitas vezes 31 a gente... 31% a 61% é a redução do risco. Isso, é a redução do número de mortos. Então, com certeza, isso é muito importante e, às vezes, a gente não sabe que a gente tem o vírus, enfim, mas a gente está passando para a família da gente. Então, não vai ser uma ou duas pessoas que vão precisar de atendimento, que vão precisar desse suporte, vai ser várias pessoas. Então, às vezes, a gente precisa pensar no lado humano de todos também, no amor às pessoas, né? Porque é muito fácil a gente, ah, eu quero passear, eu quero sair. Todo mundo, as pessoas estão todos esgotados de ter que ficar em casa, de... A gente, muitas vezes, precisa abdicar de muitas coisas. Então, foi algo que veio e que, com certeza, vai fortalecer o nosso interior. Muitas vezes, a nossa fé, o nosso amor, as coisas vão mudar pelos outros. E a gente precisa compreender o quanto é importante esse isolamento social. Porque é através dele que vai se diminuir o número de casos confirmados do coronavírus. Ok, Andressa. Pessoal, se alguém tiver alguma pergunta que quiser interagir com a gente, pode escrever aí, a gente vai estar também, na medida do possível que a gente conseguir responder, a gente vai estar respondendo. E como vale, a Andressa lembrou, né, se a gente consegue reduzir com o isolamento entre 31% e 61%, né, a quantidade de pessoas que possam vir a falecer, né, pelo coronavírus. Então, acho que nada mais justo que a gente fazer a nossa parte, porque é tão simples hoje a gente conseguir se resguardar e a gente sabe que existem fatores econômicos, todo mundo tem sido afetado, tem pessoas que drasticamente, inclusive, foram afetadas, né, que não estão tendo como trabalhar realmente, que vão precisar sim de auxílio, do auxílio do governo, de auxílio de outras pessoas voluntárias. E é nesse sentido também que a gente explica um pouquinho, né, Andressa, o trabalho da JCI, que além de hoje a gente estar aqui hoje à noite levando a informação sobre o Covid, a gente também tem uma rede de solidariedade, onde nessas pandemias, em casos que a gente precisa se organizar, a gente se fortalece para conseguir transmitir informação e também fazer uma rede de ajuda para que possa também sustentar essas pessoas de alguma forma, né, em algo que eles precisem em algum momento. Então, o nosso objetivo da JCI é causar um impacto positivo na sociedade onde a gente está inserida. E hoje a gente vê que está sendo requisitado, inclusive, de todos nós um olhar pelo outro.
de olhar a realidade com mais amor. Porque se a gente está dentro de casa, isolado, mas a gente tem um prato de comida, a gente está protegido e a gente tem como sobreviver por esse período, tem como estar trabalhando, mesmo que em nível reduzido, que a gente também lance um olhar para fora, porque tem muita gente precisando de ajuda. E o inverno está aí. Então, de a gente lançar esse olhar pelo próximo e para o próximo. O que, que eu posso fazer para contribuir para a minha sociedade nesse momento? Então, muitos, o governo também lançou, né, Andressa, que até outros profissionais de outras áreas, caso a pandemia, né, realmente tenha um pico e precisem de profissionais, eles vão, inclusive, buscar profissionais em outras áreas, medicina, odontologia, medicina veterinária, odontologia, enfermagem, enfim. Eles vão fazer uma varredura nos profissionais que possam vir a se alistar realmente caso o país enfrente um alto pico. Então, a gente espera que isso não aconteça. Mas se acontecer também, a gente sabe que muitos profissionais terão que ser disponibilizados para realmente suprir essa demanda. Então, hoje, se a gente for pensar com um olhar interno, com um olhar de dentro para fora, o que, que eu consigo fazer para ajudar nesse momento? Às vezes pode ser até uma conversa por vídeo com alguém, com uma pessoa idosa. A gente sabe que os avós da gente hoje estão mais carentes, de certa forma, porque a gente não pode estar presente. Então, o que, que eu posso fazer para eles? Né? Eu posso fazer uma conversa de vídeo, eu posso ir conversar de repente do portão, levar as compras do supermercado, eu posso ajudar uma família que está precisando de auxílio. Né? Pode ser em alimentação, pode ser em agasalho, enfim, o que, que eu posso fazer dentro do meu ciclo, né? Dentro do meu círculo de pessoas, para que realmente eu faça a diferença hoje. Então, acho que a JCI também desperta isso na gente, esse olhar de olhar para a sociedade de forma mais humanizada. Com certeza. E Cris, já que você falou a respeito dos profissionais, eu gostaria de comentar que eu já li alguma coisa das universidades federais que estão formando os alunos para que vão trabalhar, então, nessa pandemia. Como você bem frisou, enfermagem, medicina, farmácia, fisioterapia, e inclusive os veterinários, médicos veterinários também foram chamados. E o que nos traz em pauta nesse momento é o quanto esses profissionais são benéficos para o sistema de saúde e o quanto é importante tê-los também. Então, as pessoas estão sendo formadas, e bem como você frisou, muitos profissionais estão tendo que se inscrever para se disponibilizarem a ir trabalhar. Então, eu li semana passada alguma coisa que as vagas que estavam sendo chamadas seria para São Paulo, Rio de Janeiro, Fortaleza e mais um município, que é onde tem os picos e onde está tendo surto muito grande, né? Então, é para lá que esses profissionais estão sendo remediados. E quando a gente se inscreve nesse programa, não significa que a gente vai ficar no nosso município ou que a gente vai ficar aqui próximo. Quem decide aonde vai é o governo federal, o Ministério da Saúde, né? Obviamente, um exemplo. A gente não vai ficar para uma determinada cidade X aqui próximo da gente, sabendo que aqui não existe um surto muito grande ainda dessa confirmação que necessite da mão de obra desses profissionais. Então, estão indo para grandes centros. Isso que muitas vezes dificulta e que acaba impedindo também as pessoas. Porque, assim, se esses profissionais vão a esses locais onde tem muitos surtos, eles precisam ficar nesses locais sem ter contato com a sua família. Então, assim, se você vai, você sabe que você não consegue ter retorno tão logo. Porque também, além de tudo, você precisa prevenir e cuidar de quem fica em casa, né? Que é isso que a gente traz. E bem como tu falaste, a questão da JCI, de todo esse desenvolvimento, e a gente utiliza as ferramentas que a gente tem, né, Cris? Com certeza isso é muito vantajoso e a gente consegue aprender muito com as pessoas da OL da gente, ou das OLs próximos. Então, a gente tem que aproveitar essas oportunidades e, com certeza, de uma forma ou de outra, a gente faz a diferença na vida das pessoas. Com certeza. Andressa, agradeço imensamente a tua participação. Acho que foi super válido para todos a gente reforçar. Então, gente, acho que vale a pena a gente reforçar
cuidar da imunidade nesse momento, se alimentar bem, praticar exercícios na medida do possível. Tem muitos personagens, inclusive, passando exercício via live, via vídeo. Tem muita gente disponibilizando conteúdo para estudar, né? Tem muita. Eu tenho acompanhado, assim, muito conteúdo bom, que a gente pagaria horrores para um curso. Então, vamos aproveitar essa quarentena. O que a gente pode tornar? Trazer de produtivo, o que a gente pode transformar nos nossos dias, né? Para que a gente realmente enfrente. A gente não tem um período, né, Andressa? Acredito que a gente não tem nenhuma. A gente, Cris, não tem muito falar, né? Agora começa o inverno, tem toda essa questão. Muitos médicos, pneumologistas trazem que isso vai se prorrogar, o vírus vai disseminar no Brasil até setembro. Então, setembro. É um dado alarmante. Que faz com que a gente reflita sobre nossas atitudes, né? Porque quanto menos cuidado, quanto menos isolamento social a gente tiver, mais vai se prorrogar. E se é literalmente que vai chegar até lá, então ainda faltam alguns meses, né? E para muitas pessoas isso tudo está sendo pânico. Porque o mundo viveu uma pandemia muito grande, igual está vivendo há 100 anos atrás. Então, há 100 anos atrás se teve algo parecido com isso. Não sei. Muitas gerações jamais teriam imaginado que passariam por uma situação igual a essa. Muitas gerações. Então, se teve essa pandemia muito grande, mas há 100 anos atrás, claro que não se teve tantos óbitos igual se está obtendo hoje. Mas queira ou não, a população também entrou muito em pânico com esses dados alarmantes, né? Que se teve, então, há 100 anos atrás. É tão distante da gente, mas hoje está tão próximo, né? Então, que isso sirva de lição, de cuidado para cada um de nós. E claro que se a gente observar os noticiários, principalmente a TV aberta, a gente vê muita informação o tempo todo e a gente acaba ficando em pânico, de certa forma, porque se a gente escutar o jornal, assistir a TV, realmente a gente vê que existem dados preocupantes. E muitas notícias são enfatizadas, né, Andressa? Então, acho que vale a pena a gente também reforçar para buscar a fonte confiável. Entra ali na internet, procura no Ministério da Saúde, né? Onde a gente vê que a fonte de maior confiança que a gente pode buscar hoje é no Ministério da Saúde, onde os dados estão atualizados diariamente. Então, se a gente ficar só ouvindo as notícias ruins e vendo, isso também abala o nosso psicológico. Muito. E para nossa imunidade também não é bom a gente estar abalado, a gente se sentir triste, a gente estar munido de notícias ruins. Isso também afeta a nossa saúde. Com certeza. E o nosso emocional com certeza faz parte de tudo isso. Isso mesmo. Hoje até, Cris, o Ministério da Saúde já lançou então os casos. Hoje se tem 28.320 casos confirmados no Brasil, sendo destes 1.736 óbitos. Então, é um número alto de pessoas que estão morrendo e que estão sendo afetadas por essa doença. Então, vale a pena reforçar os cuidados, Andressa. Repassa aí pra gente, então, quais são os cuidados essenciais? Além do álcool em gel, então, o primeiro cuidado básico qual é? O primeiro cuidado que a gente tem, então, é lavar as mãos com água e sabão, que como eu disse... Água e sabão. O álcool vai inativar o micro-organismo. Mas a gente precisa ter esse cuidado. Que a gente... as medidas de proteção sejam todas aquelas que eu já reforcei, que a gente se cuide ao tossir, ao espirrar, que a gente evite tocar o nosso olho, o nariz, a boca... Evitamos abraços, beijos, agora não é época disso, né? Que a gente higienize o nosso celular, que ele também é um disseminador. Celular, bem lembrado, né? Porque a gente lava a mão, lava o antebraço, espirra no cotovelo, mas aí pega o celular lá. Pega o celular. Que a gente evite também as circulações, que a gente tenha um bom sono, uma alimentação saudável, que utilizamos máscaras, como eu já falei. E que o ambiente da nossa casa seja um ambiente limpo e muito ventilado, que isso faz com que ajuda muito também.
Muito obrigado, então, Andressa. Acho que são as dicas fundamentais. A gente reforça tudo isso, a tudo que já tem sido informado, né, pelos meios de comunicação, pelas orientações, e a gente reforça esse cuidado porque a gente realmente olha para essa quarentena com bons olhos, porque se a gente estiver protegido, a gente vai estar seguro. E como você disse, se a gente tem como aumentar essa proporção de pessoas se sentindo mais seguras em casa e menos propensa realmente a estar em contato com o vírus, que pode ser inclusive assintomático, e a gente então transferir para membros da nossa família sem saber. Então talvez a gente pode ser um portador e não ter sofrido os sintomas, não saber, e até porque o próprio exame, né, Andressa, ele demora dias se a gente for chegar no hospital também fazer. Então a gente se isolando, a gente cuidando da nossa saúde e principalmente prezando por aquelas pessoas com quem a gente tem convivido em casa, eu acho que a gente já está cumprindo o nosso papel como ser humano. Então, desde já agradecemos imensamente a tua participação aqui na live da JCI Rodeio Bonito. É com muita alegria que a gente te recebeu aqui hoje, que você trouxe essas informações tão importantes neste momento. E eu gostaria que você também deixasse a sua mensagem, então, aqui agora para todos que tenham nos acompanhado. Então, primeiramente, eu quero agradecer a tua disponibilidade, Cris, e também o convite da presidente da JCI, da Carla, dizer o quanto isso é importante também para mim. Quero deixar um convite muito especial para quem não nos está assistindo, que ainda não faz parte da JCI, que entre em contato conosco. Nós também estamos em isolamento social, mas pelas redes sociais e pela tecnologia a gente está conseguindo se encontrar. E isso, então, é muito importante. E eu gostaria de deixar uma frase, então, para terminar, que a gente deve deixar as nossas esperanças e não as suas dores moldarem o nosso futuro. Então, que a gente aprenda a lidar com as coisas boas e que de tudo isso que está acontecendo, que a gente tire proveito. E que a gente comece a entender mais o próximo, a entender melhor o outro. E que a gente não deixe as dores dessa pandemia afetar a nossa vida. Porque essa dor pode ser por um membro da nossa família. Se a gente não se cuidar, se a gente não fizer isolamento, se a gente não tiver amor ao próximo e a gente não respeitar todas as medidas de proteção, de uma forma ou de outra, podemos ser suscetíveis a passar algo para a nossa família. Então, quando dói na pele da gente, dói mais, né? Então, que a gente tenha uma grande empatia e que a gente respeite o próximo e valorize mais as pessoas. E que através dessa pandemia, de tudo isso que está acontecendo, dessa conturbância que o mundo está vivendo, que a gente seja melhor, cada dia melhor. Muito obrigada. Com certeza. Obrigada, gente, pela companhia. Para quem quiser colaborar, doar alimentos, mantimentos, a JCI também está engajada numa campanha aqui em Rodeio Bonito, onde várias pessoas da comunidade estão colaborando. Inclusive, se você já fez a sua doação, a gente agradece. E se você quer doar, você pode procurar o CRAS aqui do nosso município ou os membros da JCI, que a gente pode levar os mantimentos até lá. Com certeza vai ser de grande valia e vai ajudar quem está precisando nesse momento. Então, se você não fez sua doação, se você quer colaborar de alguma forma, com roupas, agasalhos, mantimentos, então, produtos de higiene, limpeza também, a gente sabe que tem muitas pessoas que não têm acesso, então, inclusive sabonete, álcool, próprio álcool em gel, papel higiênico, creme dental, enfim. Gente, toda ajuda é bem-vinda e a gente está recolhendo os mantimentos. Então, a JCI também está engajada nessa causa. E se você quiser já fazer a doação direto, pode encontrar o pessoal do CRAS, né? Da assistência social do nosso município, que está, então, recolhendo todos esses mantimentos. Então, fiquem à vontade, fiquem no convite também para fazer a sua doação. Andressa, mais uma vez, em nome da JCI Rodeio Bonito, a gente te agradece. E tenham todos uma boa noite, pessoal. Boa noite.